Eletrolink está acompanhando a coletiva de imprensa do Sicredi, que anunciou 6,93 bilhões em crédito para o produtor rural de Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Deste total, 5,93 bilhões de reais vão para o custeio, comercialização e investimento em linhas do Pronaf, do Pronamp e demais produtos. E mais 1 bilhão de reais será direcionado para operações como fontes do BNDES. Bom, o Sicredi está disponibilizando esse ano para o Plano Safra um volume de 7 bilhões em recursos. Boa parte desse recurso alavancado na poupança captada pelo próprio Sicredi e uma pequena parcela alavancada em recursos do BNDES. Em volume de operações, são 114 mil operações que são esperadas para esse próximo ciclo. E a grande parte, né, 70%, é para a agricultura familiar. Então, pequenos produtores que hoje tomam, em média, R$ 25 mil. Reais. Apesar do Sicredi operar com pequenos, médios e grandes produtores, os pequenos são os que mais tomam crédito em quantidade, né, 70% das operações. E quanto à representação do Sicredi nos estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, o que tu pode falar a respeito? Bom, quando a gente olha no agronegócio, a representação é bastante grande no cenário nacional, inclusive. O Sicredi hoje é o maior financiador da agricultura familiar do país, então não existe nenhuma outra instituição financeira com mais. E quando a gente olha todas as linhas de crédito rural, o Sicredi é o terceiro maior repassador do país. Isso se repete também aqui no nosso estado, então se mantém o primeiro e terceiro lugares. Muito obrigada. Ciane Lennon para o Portal AgroLink.